Olha, Paulo. Você via que não tinha se preparado. Agora. Mas ali estava um lindo que fazer uma enorme. Que essa bola. Falta! Vira, Bruno, vira o mesmo, Bruno! Boa! Não se viu nada na segunda parte dos outros. Não está fora de jogo. Não está fora de jogo, não está!